But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Stand here right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you? Bom dia, família LS, tudo bem com vocês? Como vocês estão? O Aaron quer falar bom dia também! Bom dia! Vim aqui pra fora agora, já fiz o que eu tinha que fazer ali dentro. Lavei uma loucinha que tinha desde ontem, temperei o frango pro almoço, deixei lá temperadinho. Já fiz algumas coisas que eu tinha que fazer agora cedo ali, dentro de casa. E agora vim aqui pra fora porque hoje eu quero estar adubando as frutíferas. Vamos adubar as frutíferas pra elas virem com força e, se Deus quiser, logo ter muitos frutos aí, né? Temos aqui pêssego, temos várias variedades de frutas aqui que eu não vejo a hora de estar tudo produzindo. Então por isso que eu vou adubar agora. Tá ventando um pouco, né? Porque vai vir chuva hoje à noite. Espero que venha com calma a chuva. Mas por isso que eu tô falando alto, espero que vocês estejam escutando bem aí. Vou mostrar pra vocês agora os fertilizantes que eu comprei. Eu peguei esse daqui, que ele é o NPK 041408. Diz que ele é melhor que o NPK 101010. Eu cheguei na loja de R$1,99. Loja tem de tudo aqui de Paranavaí. Então aí na cidade de vocês, vai numa loja de R$1,99 que geralmente vende esses fertilizantes. E por um preço até que bom, achei. Porque, ó, tem 1 kg de fertilizante por R$11,99. E eu vou mostrar pra vocês a quantidade que usa em cada frutífera. Então dura bastante, né, os fertilizantes. Como aqui tem bastante frutíferas, pode ser que eu use uma quantidade boa. Mas o preço tá bom, 1 kg por R$11,99. E esse diz que é mais forte que aquele NPK 101010, que eu cheguei lá pedindo o NPK 101010, que eu pesquisei e falaram que é muito bom para estar produzindo frutos, para estar fortificando as árvores. Aí a moça falou assim para mim que esse daqui era muito mais forte que aquele, aí eu peguei esse daqui mesmo e peguei outro também, que é esse aqui, ó, que é torta de mamona e farinha de osso. A mamona eu já sei que é um fertilizante muito bom, tanto que eu faço o fertilizante natural aqui, pego a folha de mamona, misturo na água, deixo curtindo por 5 dias, depois coo e depois eu... Empresta pra mamãe. E depois eu coloco nas plantas e realmente eu vi diferença na horta. Eu achei que a horta evoluiu bem mais depois que eu comecei a espirrar o fertilizante em si e defensivo de mamona. Achei que melhorou muito. Então esse aqui eu acho que deve ser muito bom porque ele é uma farinha de osso e torta de mamona. E os dois, ó, obtido da mistura ideal de dois tipos de fertilizantes essenciais para as plantas. Então ele vai ajudar tanto a tratar a terra que a planta tá, quanto a planta em si, né? E aí é esse pozinho aqui, ó. Ele é um pozinho, parece uma cinza. Eu já coloquei ontem em algumas plantinhas ali. Hoje eu vou continuar colocando em outras, que eu já coloquei em uma boa parte hoje. Hoje eu vou terminar de colocar mais nas frutíferas. E esse daqui, já vou abrir, mas ele é umas bolinhas. E aí, conforme vai regando, vai chovendo, ele vai absorvendo na terra e a planta vai absorvendo. Então vai ser muito bom, porque hoje vai chover. E aí a água da chuva já é abençoada, né, gente? A água da chuva é diferente da gente aguar com a mangueira. Quando chove, pode ver que as plantas ficam diferentes. Então eu vou adubar, vou estar colocando os fertilizantes pra vir a chuva e fazer ela ficar bem forte. Aqui nessa caixinha já vem essa colherzinha aqui, que é a medida ideal. Mas se você não tiver essa colherzinha aqui, se você for comprar um que não vem a colherzinha, é uma colher de sopa, esse daqui, que vai ser essa colher. E a outra é uma colher de chá, que é a colherzinha menorzinha. Pra gente estar colocando em cada árvore, eu vou estar utilizando somente uma colherzinha de chá do fertilizante em volta do tronco da árvore. Vou abrir esse fertilizante aqui, mostrar pra vocês como que ele é, pra quem não conhece, né? Olha só, ele é como se fosse... Deixa a mamãe mostrar aqui. Ele é como se fosse, ó, várias pedrinhas.
Deixa a mamãe mostrar, filho. O Aaron tá querendo brincar com fertilizante. Deixa só a mamãe mostrar. Ó, é como se fosse várias pedrinhas e elas vão sendo absorvidas pela terra e pela planta. Vou jogar aqui nesse pé de pêssego. É só jogar, vem aqui nesse cantinho aqui, mamãe. É só jogar aqui, ó, no pezinho da árvore que vai fertilizar, gente. Aí eu coloco por cima para os cachorros não tá tirando, né? Às vezes algum inseto, alguma coisa assim tá tirando. Aí eu coloco aqui, ó, esses o esterco de vaca, coloco por cima para esconder mesmo o fertilizante, para os bichinhos não tá vindo aqui tirar, né? Os bichinhos barraram. Tá vindo aqui tirar. Então só colocar ali, fica bem protegidinho. A hora que chover ou que a gente regar, vai ser absorvido. E esse aí é o pé de pêssego. Olha o tamanho que ele tá. Ele desenvolveu bastante, tá bem grandão já o pé de pêssego. E se Deus quiser, ano que vem vamos tá tendo pêssego aí. Agora eu vou colocar aqui nesse pezinho aqui. Esse pé de limão, né? Vamos colocar uma colherzinha aqui pra fertilizar o pé. Aí peguei um pouco aqui de esterco. Esse daqui é da Kate. Esse esterco. Aí só colocar aqui em cima do fertilizante pra tá escondendo ele mesmo. Aí protege mais. Coloca ali na árvore. Coloca aqui, ó. Aqui, filho. Coloca aqui, ó, junto com a árvore. O Aaron trouxe esterco também. You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. O que o Aaron tá fazendo? Laranja. Que é isso? Laranja. É acerola. Dá pra fazer suco com laranja. Fica muito gostoso. Laranja com acerola. Que você achou? Gostoso? Gostoso? Hein? Achou? É azedo, mas é gostoso, mamãe. Joga o caroço, tá? Tem um carocinho aí. Quer mais? Quer mais, filho? Você acha que ele gosta de pegar fruta direto do pé ou não? Lá em cima, mamãe vai abaixar aqui pra você. Pega, filho. Pode pegar. Força, força, puxa com força. Hã? Mamãe? Tô. Gostoso? Hã? Tá gostoso? Ei, o que você virou pra fazer cara feia? Ei, tá gostoso? Você não me respondeu. Não, come essa aí primeiro. Come essa. Depois você pega, quando você terminar de comer essa. Ai, meu Deus.
acabei de adubar aqui a nossa maior frutífera, que é o pré de abacate. O que tem aí? Aí adubei aqui, que é a nossa maior frutífera aqui do rancho. É esse pé de abacate aqui, que ano passado produziu muito, muito abacate. E logo mais vamos ter mais abacate. Gente, então aqui no total, contando todas as frutíferas que tem aqui no rancho, tem 37 frutíferas aqui, contando com os pés de mamão, o pé de limão, tem um pezinho de pitaia que tá na horta pequenininho, que já tá produzindo, que foi um bonsai que eu ganhei do Léo, plantei lá pra ele crescer e ficar um pé de pitaia grande, né? Então tem algumas frutíferas que não produzem ainda, né? Que algumas mudas que nós plantamos ano passado, mas elas já estão bem desenvolvidas e eu tenho certeza que menos de um ano elas já vão começar a dar fruto, pelo jeito que a gente tá cuidando e tá crescendo bem rápido, assim como a horta, né? Desenvolveu bem rápido também. Então, gente, tem bastante aí e logo vamos estar colhendo aí os frutos e logo mais não vamos precisar comprar fruta no mercado, se Deus quiser, porque a fruta tá cara, né, gente? Como a fruta subiu o preço, tá muito caro. Lá no Japão eu achava que a fruta era cara, mas aqui no Brasil tá, tipo, bem caro também as frutas, gente. Tá um absurdo, eu tô achando aí o preço das frutas no mercado. E principalmente do tomate também, né? Plantei bastante pé de tomate agora aqui na horta. E logo a gente não vai mais precisar comprar nem frutas, nem verduras, nem legumes. Isso é muito bom, né, gente? A gente poder estar produzindo, comer orgânico, comer uma coisa que é 100% natural e você que cultivou. Então isso é tudo de bom mesmo. Nem parece que tem 37 frutíferas aqui, né? Mas eu contei todas conforme eu fui jogando fertilizante, fui contando. E são 37. Não parece porque são pequenininhas ainda, né? Mas são pequenas, só que estão muito desenvolvidas, muito verdinhas já. E logo vai estar produzindo os frutos aí. Olha só, gente, coloquei fertilizante em todas as plantinhas ali, frutíferas. E olha o tanto que sobrou ainda. Bem mais da metade. Então, eu acredito que vai dar para passar mais umas duas vezes e é a cada 30 dias que a gente coloca esse fertilizante. Então, a cada 30 dias vai ser essa quantidade que eu coloquei em cada um. Então, acho que... Misericórdia! Então, acredito que dá para mais aí mais duas vezes, mais dois meses. Então, gente, é R$11,99 para durar 3 meses de fertilizante, é um preço muito bom, né? Tá barato, então, esse fertilizante. Eu vou ver aí o que eu vou achar, se eu vou sentir diferença, se eu vou achar que deu uma desenvolvida melhor nas frutíferas, se elas vão evoluir mais, vão ficar mais verdinhas e vão começar a produzir frutos. Então, eu vou observar aí durante esses 30 dias e venho falando pra vocês aí no decorrer dos vídeos. Vou começar a preparar aqui, gente, o nosso almoço. Franguinho, eu já deixei ele temperadinho aqui. Peito de frango. Vou pegar aqui salsicha, que o Leonardo adora salsicha, gente. E vou fazer enrolado no frango, olha só. Nessa forma aqui. Você pode fazer com o que você gostar. Se você gostar de calabresa, pode fazer enrolado com calabresa. Faz com o que você achar mais gostoso aí. É gosto, né? Então eu vou colocar, em alguns eu vou colocar salsicha, em outros eu vou colocar bacon. Sim. Daí eu vou colocando pra fritar. Ó, nesse daqui eu vou rechear esse aqui com bacon. Aí usa a criatividade aí, né? Você enrola o que você quiser no seu frango. Mas fica muito gostoso. É uma forma diferente de estar consumindo frango. E eu acho que fica muito gostoso. O Léo adora quando eu faço desse jeito. Ai, tá espirrando, meu Deus. Aqui e ali vai já fritando, porque frango é uma coisa que tem que deixar bastante tempo no fogo, né, gente? Com salsicha, assim, eu faço mais pro Leonardo mesmo. Eu não sou tão chegada em salsicha. O Leonardo que gosta mais. E aí, gente, você come assim com arrozinho, quando você corta, fica um gostinho muito gostoso. Tem uma cara na minha espinha, vocês perceberam? Olha o monstro que eu tô aqui. Que é isso? Thank you.
Vou mostrar pra vocês aqui que eu gosto de fazer um molhinho pra quem quiser passar, né? O frango fica bem gostoso. Eu coloco a arruda. Ai, eu adoro o cheiro, gente, de arruda, hortelã. Coloco a arruda e hortelã. E aí eu coloco maionese. Coloco, ou pode fazer com creme de leite também. Aí eu coloco assim um tantinho. Creme de leite ou nata. Aí eu pego e aperto bem assim, ó. Vou apertando. Tipo esmagando mesmo as ervas. Almoço de hoje, um tomatinho, alface roxo, cenourinha, maxixe. Aí tem aqui o franguinho, olha só como ficou, gente. Já vou cortar pra mostrar pra vocês. Arrozinho e o molinho. E tenha paciência, que eu vou cortar pra você. Você colocou arruda na salada, Léo? Hã? Você colocou arruda? Não, não coloquei arruda. Eu puxei um negocinho aqui que tinha, parece que é arruda. Não, era arruda. O que é um negocinho amargo? Não sei, acho que é rúcula. É rúcula? Nossa, mas tava amargo. Eu coloquei a arruda na maionese, no molinho. Então, eu virei tudo. Ah, você comeu o molinho com a salada? Não era pra comer? Se você queria, não. Mas eu comi com frango. Meu Deus, tava... Nunca tinha comido arruda, eu acho. Step one. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. Eu gosto de fazer esse álcool aqui, gente. Eu deixo o cravo curtindo no álcool. Aí depois eu viro, deixo o líquido assim, daí coloco o borrifadorzinho. E aí eu gosto de passar esse álcool aqui assim, que ele fica com um cheirinho de cravo. Ajuda a afastar mosca, essas coisas. E tem um cheirinho delicioso, né? Que eu adoro o cheiro de cravo. Então fica muito gostoso. A orquídea que a minha mãe me deu, gente, que linda que tá. Coloquei aqui num cestinho algumas florzinhas pra fazer um arranjinho aqui na cozinha. Fica bonitinho, né? Alegra a casa. I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight. Tava cortando cana? É. Tá boa essa cana aí? Tá bem docinha. Começou a chuviscar. O fogão tá ligado. Hum? O fogão tá ligado. Seu nariz tá preto. Seu nariz tá manchado de preto. Nariz? Uhum. Tá boa, né?
fogão a lenha tá aceso. Eu vou assar um bolo aqui, ver se eu asso no fogão a lenha. Mas começou a chover agora, tá chuviscando. Não sei se vai apagar, né? Às vezes pode ser que apague o fogão. Vou colocar mais uma lenha aqui pra ir acendendo. Aí pra pegar já o fogo bem pego pra assar. Vou lá fazer a massa e já colocar aqui pra assar. Tudo limpinho, tudo arrumadinho. Olha só, coloquei um tapetinho aqui, fica mais aconchegante esse cantinho. Achei que a gente ia tomar um café da tarde aqui, mas começou uma chuvinha. Mas pelo menos veio bem calma a chuva. E olha só, cada dia mais linda minhas suculentas que a tia Vilma me deu. E tem um monte que tá dando brotinho já, quer ver? Cadê as que estão brotando? Aqui, ó, começando a enraizar, criando raiz. Outras que tá saindo já o brotinho, ó. Logo vai estar cheio de suculenta. E essa orquídea que a minha mãe me deu no meu aniversário, que foi em fevereiro. As flores estavam até esses tempos e agora, ó, tá saindo brotinho. Vai brotar aqui um monte de florzinha. Olha o tanto de brotinho que tá saindo. Um monte. Saiu mais uma folha aqui, ó. Tá linda. Será que essa daqui é a Wanda? Orquídea Wanda que fala. Porque, ó, ela tem bastante folha. Tá brotando mais folha. E olha o tanto de florzinha que vai sair logo menos. Então, gente, vai ficar lindo esse cantinho aqui. Coloquei um pouco de adubo aqui na minha azâmio, porque esse azâmio aqui eu fiz muda. E ele não tá brotando mais. Igual a muda que eu dei minha mãe, não tá brotando. Então, coloquei um adubo para ver se ele começa a brotar mais. O fogo tá pegando bem, mas tá caindo água em cima do fogão. E molhando a lenha também. Sei não se vai dar certo pra assar ali hoje, hein, o bolo. Seria da minha vida sem o Léo, né, gente? Pedi para ele colocar o fogão a lenha aqui. Agora dá para eu cozinhar o final de semana inteirinho com chuva. É, só tem que ver, não tem lenha seca. Aí ficou bom, né? Então, eu coloquei essa daqui aqui, ó, para salvar. Eu peguei esses aqui. É, Esses aqui então. tá meio molhado, coloquei que ela tá secando. É, daí a gente vai juntando aí, a gente cozinha aí, deixa aceso. Bom que à noite dá pra gente colocar uma cadeira aí em volta e ficar aí comendo no quente. Oi? Você vê que semana que vem vai dar 7 graus, 6 a mínima? 7 graus? É, 6. Meu Deus! Então, mas aí aqui em volta fica quentinho. Que? Que você tá soprando? Hã? Que tem ali, filho? Hã? Que tem ali? O quê? Fala! O Aaron tava dormindo, sonequinha depois do almoço. Quando o papai e a mamãe tava fazendo as coisas aqui, né? Ajeitando. Agora ele tá impressionado com fogo. Nunca vi gostar de fogo desse jeito. Assopra, filho. Ai, que biquinho mais bonito! Te amo, sabia? Sabia? Vamos lá preparar a massa do bolo para tomar um café já já? Quer bolo? Quer bolo? Bolo. Quer ficar aí vendo fogo, né? Perigoso, tem que ficar lá com a mamãe. Já já a gente volta, tá? Manda beijo. Abre a porta pra mamãe. Abre. Abre a porta pra mamãe. Abre. Tô preparando aqui a massa do bolo, gente, rapidinho. Vocês viram esse arranjinho? Que lindo que ficou! Eu fiz ele, essa orquídea que minha mãe me deu de presente de Dia das Mães, veio com esse papel aqui. Aí eu abri, já tinha tirado ela. Sempre quando eu ganho alguma planta, eu tiro do plástico, né? Pra a planta poder estar respirando melhor. E aí eu tirei, só que eu guardo os plásticos, sempre deixo guardadinho, né? Porque às vezes a gente vai dar uma plantinha para alguém, ou às vezes a gente vai usar para decorar a casa mesmo. E aí olha que lindo que ficou. Peguei essa cesta aqui que eu tenho faz tempo já, essa cesta. Aí abri o papel, coloquei aqui o papel em volta, ó. Coloquei ele em volta aqui da cestinha. Aí coloquei aqui a fita que veio nele mesmo. Aí coloquei a orquídea, coloquei esse vasinho aqui que minha mãe me deu, esse daqui que eu plantei, fiz uma mudinha da minha avó, e essa rosa do deserto, que eu quero plantar ela, mas não plantei ela ainda, tá aqui nesse vasinho. Então, gente, ficou lindinho,
e já decora a casa, né? Fica uma decoração muito linda. E tudo natural, né? Que dá mais oxigênio, mais vida, limpa o ambiente, purifica o ambiente. Ter plantas dentro de casa é muito bom, gente. Que nem azame, tem várias outras plantas que ajudam na oxigenação da casa. É bem legal isso, eu já li sobre isso e eu achei super interessante. Já coloquei aqui todos os ingredientes, ó, que eu vou precisar, agora eu vou mexer. Eu vou deixar os ingredientes aqui, que eu usei, aqui na descrição. E aí agora é só mexer, montar a assadeira e colocar dentro. Também simplesinho, é um bolo de chocolate. Eu tô usando um cacau em pó. É cacau, né? Cacau 100% que eu peguei na casa de produtos naturais pra fazer esse bolo. E ele fica muito gostoso. E outra coisa também que eu ia falar pra vocês é que eu vou deixar na descrição, gente, os ingredientes. Porque às vezes eu falo que eu vou deixar e eu esqueço. Mas vou deixar. Deixa eu pegar água quente aqui. E ele vai água quente. Aqui a água. Vou colocar água quente. Mamãe tá fazendo. Já já você vai comer, tá? Mas você quer mexer um pouquinho? Vem. O Aaron adora ajudar na cozinha. Será que ele vai ser igual o Tio-Ti? Gosta de cozinhar? Pode mexer um pouco. Enquanto isso, eu vou sentindo esse cheirinho gostoso. Assim, ó. Isso, muito bom. Não pode comer ainda, tá cru. Tem que mexer, mexer. Aí a gente vai pôr pra assar. Não, ainda não pode, tá? Vai lá ver um pouquinho do bip que já já tá pronto. Ele quer me ajudar, gente. Ele quer me ajudar de qualquer jeito. Ó, então você vai ajudar a mamãe. Tá, segura. A mamãe vai fazendo com a sua mãozinha, ó. Ah, eu não tenho aquele negocinho de bater, sabe, gente? De bater massa, que é aquela colher. Eu tô batendo com o garfo, né? Eu tenho que comprar um daquele lá. No Japão eu já tive um que era muito bom, mas eu não trouxe. Então depois eu compro. Deixa a mamãe ajudar você. Você quer mexer sozinho, né? Vamos ver se você vai mexer certinho. Hã? É pra eu sair? Você vai fazer sozinho? Então depois você vai... Unta essa assadeira, põe aqui dentro e vamos assar no fogão a lenha. Pra assar, depois, pra assar, você tem que colocar nessa panela aqui, um pouquinho de água, água não, assadeira aqui no fundo, ó. Tá bom? Agora deixa a mamãe te ajudar. O quê? Deixa a mamãe te ajudar? O quê? Vai? Pra onde que é pra eu ir? Um desastre.
Ontem eu fiz uma torta e vamos comer torta de frango, cafezinho. E olha o bolo ficou bonito, a calda ficou meio mole. Aí tem lá embaixo uma cachoeira e os pratos para segurar. Mas o bolo ficou bonito, vamos ver se ficou gostoso também. Então bora tomar um cafezinho, cheguem mais. E olha o tempinho que tá, gente, de chuva. Tava chovendo, agora deu uma paradinha, tomando aqui mais café. Que delícia esse tempinho friozinho. Pensa numa chuvinha boa, gente. Calma, chuva. E eu tô indo ali levar no fogão a lenha, água e chá de camomila com melissa pra ferver aqui no fogãozinho, tá quentinho aqui perto. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Então é isso, gente, terminando esse dia aqui da melhor forma com essa chuvinha maravilhosa, irrigando fertilizante, né? Então amanhã vamos ver se vai estar tudo bem mais verdinho, mas eu acredito que sim, então deu certinho, joguei fertilizante bem no dia que choveu e assim todas as plantinhas vão absorver bem, né? E terminando o dia aqui do lado do fogão a lenha, que tá bem quentinho aqui, bem gostoso, esquentando o chazinho ali pra terminar o dia, né? Espero que vocês tenham gostado de passar esse dia com a gente. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o seu like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito e nos siga lá nas nossas redes sociais. Você tem um story super legal, vão lá dar uma conferida. Vou deixar aí pra vocês, tá dando uma olhada aqui do lado. Então vai lá e seguir a gente no nosso Instagram, no meu Instagram, no Instagram do Léo, no Instagram do Aro, no Instagram do Angu, do Tião, da Gucci, tô brincando. Um super beijo e um ótimo domingo pra vocês. Bom descanso, galera! O chá ferveu e minhas orações deram certo, graças a Deus, a chuva veio bem mansa, então tá aquela noite chuvosa, agradável, sem perigo, graças a Deus, um beijo! Ah.